Hoje o programa Diálogo Sem Fronteira tem a satisfação de receber o professor José Augusto Guilhom Albuquerque. Seja bem-vindo, professor Guilhom. Eu que agradeço. O professor Guilhom Albuquerque estudou na Bélgica, na Pontifícia Universidade Católica de Louvain, e também foi professor da Universidade de São Paulo, e hoje ele colabora com o Centro de Estudos Avançados da Universidade Estadual de Campinas. E o tema, é um grande estudioso dos movimentos sociais e da política no Brasil, e nós vamos tratar justamente dos movimentos sociais no Brasil eh, em 2013. Então, gostaria de começar contextualizando um pouco, porque nós tivemos eh, no primeiro semestre de 2013 uma movimentação muito grande a partir eh, de uma chamada a respeito de diminuição de preços de tarifas de ônibus. Isso levou a uma movimentação de rua, primeiro não muito grande, mas logo depois, até como parte de uma reação que a polícia é, teve a essas primeiras manifestações, houve um movimento de massa que é, englobou é, pessoas com outras pautas de reivindicação, é, extrapolando em muito aquela original. E esse movimento, então, de massa é, e principalmente de jovens, é, gerou muita reflexão. Então, gostaríamos de tratar, professor, justamente desse dessa dessa situação criada nesse momento da história recente do Brasil. Então, começando com a pergunta sobre é, como o professor caracteriza ou caracterizaria esses movimentos no momento atual. Olha, eu acho que há, há um certo equívoco é, em, em, na, na caracterização disso como um movimento social. E isso leva a uma série de, de inconsistências, porque o movimento social ele, em geral ele tem uma identidade social muito definida né? então é a classe operária é um movimento de moradores é um movimento é, de vizinhança etc ele tem uma, classe, uma digamos uma identidade social definida que esse movimento não tem né? é, ele tem também um, um adversário um interlocutor ao qual esse movimento ele tem um interlocutor digamos assim difuso é, e é, tem uma, uma, uma pauta pontual e mais ou menos precisa e concreta. Ora, nada disso acontece, então não é possível tentar interpretar como um movimento social. Na verdade, esse é um movimento de ideias e muito mais é, um movimento de, de expressão de opinião pública, que é uma coisa pouco conhecida no Brasil, coincidem com essa grandeza. Né? Na verdade, veja. É, disse o tempo todo, é um movimento social, mas ele, ele não pode ir adiante, porque ele é muito confuso, são muitas, os objetivos são difusos, e a origem dessa, dessa movimentação, ao contrário, ela é tremendamente pontual e concreta. São 20 centavos, é um vintém, é uma moeda de vintém, né, que existia antigamente. Não, é, não há nada mais preciso do que isso. O que é genérico, na verdade, e que parece ser genérico, é que essa reivindicação, pelo fato de ela estar associada a um certo temor de descontrole da, da, do controle da inflação, a um certo temor de que o crescimento do Brasil não está indo muito longe, etc., e que é, é muito, é um, uma preocupação não tanto na população em geral, mas muito da classe média que formou a base desse movimento, né? é, a, a, essa, essa reivindicação passou dessa coisa totalmente pontual para algo simbólico. Uma coisa pode ser simbólica e ser precisa e não necessariamente confusa ou difusa. Né? É, então, eu acho que esse é o um primeiro ponto. Ele tem que ser interpretado como um movimento de opinião. Quer dizer, é, uma, é alguma coisa que expressa uma ideia, expressa uma demanda é, e que é carregada de simbolismo. Né? E que é, não é comum que no Brasil isso venha vinculado uh, a, uma, a uma, uma ação de massa. Uh. Agora, professor Guilhom, é, essa, essa movimentação que houve, o professor bem caracteriza como uma questão de opinião, é, ela, em alguns momentos, essas manifestações se voltaram contra assembleias legislativas, e sedes de governos municipais ou estaduais, ou mesmo federal. Quer dizer, então, as duas, os dois eixos de representação principal da democracia, que são o executivo e o legislativo, foram alvo, mesmo que pacífico ou não, de manifestação. E alguns estudiosos enfatizaram uma certa falta uma, uma crise do sistema representativo da representatividade também isso associado ao fato de que em alguns momentos também é, houve uma certa reação à participação de partidos independente de quais né? é, e portanto tudo isso levou, levou alguns alguns estudiosos a falar em uma crise de, de da representação como o professor encara esse aspecto Veja, eu acho que a, a, nós vamos considerar vários aspectos nessa questão. Em primeiro lugar, é que a origem desse movimento não é uma origem apolítica, a partidária, espontânea. É, existe um movimento bem organizado, que é o um movimento é, Passe Livre, que é, não é uma, não tem essas características de um movimento espontâneo, etc., mas é um movimento organizado já há alguns anos, né, e que é muito mais uma frente de partidos... De esquerda bastante politizados do que propriamente um movimento com uma base é, genérica. Né? É, não há nenhuma dúvida que nessas movimentações, sobretudo no Rio de Janeiro, em São Paulo, né, onde essas manifestações contra o Executivo e o Legislativo, aqui, aqui em São Paulo, por exemplo, não houve manifestação contra o, executivo, contra o Legislativo, só contra o Executivo. Né? É, é, não há dúvida de que nesses lugares a participação de movimentos organizados, é, é, representações de partidos etc., é muito está muito presente, embora a partir de um certo momento tenha havido uma reação e, e, as, e esses partidos tenham abaixado as bandeiras digamos assim, mas eles estão lá eles estão lá presentes. Bom, então acho que esse é, esse é um é, esse é um aspecto. eu acho que o outro aspecto é que é, é, digamos a, a, a opinião pública normalmente se ela se caracteriza por ter um espaço a partir da imprensa, dos jornais, de pressões que se fazem em cima dos partidos, etc e, e não uma atuação de ação direta na rua. Né? Essa ação direta na rua é porque essa, essa opinião pública não se sente representada mais nos partidos, não se sente mais representada, Através dos, dos seus, dos seus é, ele, eleitos, né? dos seus representantes seus oficiais, etc. E, que, e portanto, ela, ela, ela se manifesta abertamente. Né? Porque é interessante que eu mencionei os dois poderes, o executivo uhum. e o legislativo, mas o poder judiciário teve, ao, ao contrário, manifestações de apoio, seja no que se refere ao Ministério Público, seja mesmo em algumas pesquisas que foram feitas de que esse movimento composto de pessoas educadas, pessoas com formação superior, é, manifestaram como uma figura o presidente do Supremo, então o presidente do Supremo Tribunal Federal, como uma figura de proa que estaria, é, digamos, é, sendo é, considerada uma pessoa até possível candidata à presidência. Então, quer dizer, há uma certa representação, aquilo que as pessoas elegem, questionado, mas uma espécie de... A, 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 entregar ao, ao, ao judiciário, no sentido amplo da palavra, uma preservação dos valores democráticos. Como o professor vê essa questão? Olha, eu acho que, é, que é, existe um, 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 um fator unificador nessa movimentação toda e que, e que tem esse... simboliza, a meu ver, é, a relação do brasileiro com, com, com o governo. O governo entendido como... O conjunto, dos, o conjunto dos poderes. Né? Eu acho que essa, é, essa coisa se manifestou com muito mais força no momento em que as pessoas foram para a rua e aí começaram a aparecer reivindicações, mais, as mais diversas, mas todas é, apontando para o governo. Né? Eu acho que, essa, que isso criou uma indignação com a forma como o brasileiro é governado. A ideia de que nós pagamos uma, um, um, muitos impostos e há uma diferença abismal entre o, o, a, o tamanho da contribuição é, em impostos, em taxas, etc., e o que se recebe de volta do Estado. Tá? É, eu acho que essa indignação ela, ela, ela se manifesta em praticamente agora, todos os aspectos da vida. Agora, professor Guilhom, o André Singer, o cientista político, teórico do, do Lulismo, ele formulou essa. Essa, essa teoria e tudo, ele fez uma análise justamente desse aspecto que o professor menciona, uhum. dizendo que o fato dos manifestantes estarem querendo melhores escolas, melhores hospitais, melhores serviços públicos, seria uma prova do evidente esquerdismo da população que está querendo que o Estado eh, seja mais intervencionista, re seja mais redistributivista e que, portanto, essas manifestações são eh, de esquerda. E Sim. como é que o professor analisaria essa questão, é, dessa interpretação do professor é, do André Singer? Olha, eu acho que é, quando é, é, os manifestantes né, expressam a ideia que eles querem um, um padrão FIFA, nós não vamos imaginar que a FIFA seja a representação da esquerda universal. <laughs> Ao contrário, né? Eu não vejo o que que haja de esquerda em se si, é, exigir uma retribuição à altura da contribuição. Não há nada mais é, mercantil do que isso. Eu dou, quero receber em troca a mesma coisa. Não vejo que isso seja uma representação de esquerda. Acho que essa que é, é, é bem flagrante que nesse, nessa, nessa movimentação a expressão é muito mais uma expressão das classes médias, que costumam ser mais moderadas, mais orientadas para, para o, o centro. Né? E é, não parece que haja esse conteúdo é, ideológico nesse sentido. Né? Ah, essas, essas manifestações, elas, elas são muito próximas de, de como no século XIX a opinião pública é, inglesa se manifestava é, indo para as ruas, de, pressionando os seus representantes, não é nem ser os seu representante, como a parte dessa manifestação tinha opinião, mas não tinha representante, porque a de representação era muito limitada. Né? É, então, é, é, a, a situação agora é semelhante, porque o nosso sistema... Eleitoral é tal que não existe uma representação direta do candidato. As pessoas não sabem quem. Elas foram não sabem? por quem, né? Ou Ela quem é a Exatamente. Elas é porque o, o, o voto não é vinculado a uma, a um, a um distrito, a, uma, a, um, a um assento, né? A uma cadeira, né? É, ele é distribuído de uma maneira que as pessoas em geral não entendem, né? É, e não há a, a menor probabilidade para quem vota de saber para quem vai o voto dele, né? E, e por isso, então, é que essa, é, é, as pessoas não, não têm como se dirigir ao seu candidato, não têm como se dirigir ao seu representante, não, não são aceitos para, para discutir, então, nesse caso, foram, foram para a rua. Mas eles foram para uma, expressar uma opinião, foram para expressar uma indignação com a maneira como são é, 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 administrados e, é, e não, a meu ver, porque queiram. Mudar o regime político, porque querem, de alguma forma, acabar com o capitalismo ou vice-versa, ou, vice ou é, apresentar uma. defender ideias de, de direita. Né? E, para nós concluirmos a nossa conversa, o professor crê que esse tipo de movimentação é, pode contribuir para o fortalecimento da, da, da democracia no Brasil ou isso. Pode, ao contrário, ser uma ameaça? Como avaliaria em termos mais amplos? Assim? Eu, eu acho que isso depende. Isso depende de como reagem é, reage os poderes públicos. Né? Porque essa é uma demanda colocada diretamente para o um poder público. E, no caso, é, é muito significativo que seja uma demanda de política pública tá certo? que é alguma coisa que é definida pelo Estado, mas que é definida em função de é, é, executar e administrar bens. É, públicos né? que servem a todos a todos a todos a, da mesma ideia de servir em geral da mesma maneira a todos equitativamente a todos acontece que é, existem dois é, ingredientes no processo democrático é, que, que define a qualidade do processo democrático que dos quais vai depender essa resposta e para onde se vai né? é, se, se houver como houve até agora um, quase que uma recusa a ouvir, a reconhecer a legitimidade do outro do, do, da, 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 e, e, e a negociar, é, é, é possível que isso um, simplesmente. ou esplo, vai explodir em diversas, de diversas formas. Né? É, nós estamos vendo agora que estão surgindo novas, novas demandas em, em vários lugares, no Brasil inteiro, etc pode também simplesmente aquilo cair no, no cansaço né? hum. mas como essa demanda é uma demanda simbólica uma demanda de qualidade do governo de qualidade da vida cívica no Brasil é, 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 isso não vai cair não vai cair no esquecimento de modo que surgindo outra oportunidade isso vai voltar eu imagino por exemplo que se houver a, a, a sensação de que a, a a julgamento do, do, do mensalão vai acabar em pizza as pessoas vão para a rua. Acho que agora, como recentemente, um, um, um parlamentar perguntaram: mas o que o senhor acha dessa sua atitude em relação à opinião pública? Eu estou estão me lixando para a minha opinião pública. Se algum parlamentar disser isso novamente, as pessoas vão para a rua e vão pedir a cabeça dele. Isso, é uma, isso digamos assim, é, é um aspecto da questão. O outro aspecto é, é esse, de que. É, é, essas questões são simbólicas, portanto elas são difíceis de, de, de solucionar. Mas o, o Estado, se o Estado reconhecer a legitimidade dessas questões e se ele se dispuser a negociar, isto é, a fazer concessões, receber concessões, tá certo? Porque não é dialogar. É Dialoga, a conversa chegou à conclusão e acabou. É. Ah, chama negociar. Não foi feito até agora. Foi feita a a adoção da tarifa e retirada da tarifa, sem que ninguém conversasse, ninguém cedesse absolutamente nada. Né? Então, é, se isso acontecer, é possível encontrar, é, dar uma, uma, uma substância concreta a essas demandas né? e avançar, portanto, nas políticas públicas que estão sendo discutidas. Olha, professor Guilhom, eu queria agradecer muito a sua participação no programa, porque esse é um tema candente que as pessoas estão ávidas, por informações, por análises e a sua análise foi realmente muito perspicaz, eu tenho certeza que o nosso público saiu dela muito mais bem informado e crítico. Então, agradeço muito a sua participação no programa de hoje. Eu que agradeço. E com isso eu convido a todos ao próximo programa Diálogo sem Fronteira.